Boa noite a todos. Atenção, meus alunos da administração 17, Recursos Humanos 8. Satisfação retornar, né? Nós tivemos aí um feriado, né? Que proporcionou com que a gente não tivéssemos aulas, que foi o dia 7 de setembro, não foi isso? E no dia 14 de setembro, a gente teve aquela atividade que contou com vocês para atividade complementar, um curso. Na prática de departamento de pessoal, muito bacana, né? E em seguida, a gente está retornando hoje aqui no dia 14 para a nossa aula, tá certo? Um abraço, meu amigo Gilberto, boa noite, que está chegando agora, não é isso? E hoje a gente tem assunto importante para tratar, né? Primeiramente, são três coisas que a gente vai ver hoje. Deixa eu dar uma boa noite aqui. Nós temos três assuntos para tratar hoje, tá certo? O primeiro deles, a questão da avaliação, não é isso? Nossa atividade avaliativa que nós realizamos no dia 31 de agosto, lembra? Aquela primeira, né? Depois, a gente tem que marcar, só confirmar a data da nossa segunda atividade avaliativa, tá certo? Para ficar tudo direitinho, né? Que tem aquele período, não sei se vocês sabem, mas tem um período de avaliação que a gente tem que ficar atento, tá certo? Vou já colocar aqui para vocês, para a gente confirmar qual foi a data que a gente marcou. E depois a gente tem que eu tenho que perguntar para vocês aqui sobre a CPA, certo? Se vocês já preencheram, já fizeram a CPA, como é que eu tenho que fazer? Se vocês não tiverem preenchido, eu vou fazer com vocês aqui. É bem bacana, bem rápido, bem rapidinho. 3 minutos vocês fazem a CPA. Tá bom? É só de marcar, não tem muita coisa para mostrar, não. É bem rapidinho. Eu vou abrir aqui uma página e começar a colocar as minhas respostas como se fosse um aluno, mas não vou concluir, claro, tá certo? Porque é importante vocês fazerem a CPA, que é essa comissão permanente de avaliação, né? E nessa CPA a gente fazer essas atividades, tá certo? Bom, além da CPA, a gente vai ter o conteúdo de hoje. Foi que eu combinei, qual foi a minha orientação de semana passada. Professor, eles vão para a atividade, mas o senhor deixa a aula gravada. Então, fiz uma aula bem rápida, né? Gravada, e hoje eu combinei que ia repetir essa aula, certo? Eu vou pagar aquela aula no outro dia mais na frente, mas eu vou repetir a aula hoje porque é uma sequência. Então, hoje são as medidas média, moda e mediana. A gente vai trabalhar nessa aula de média, moda e mediana, tá certo? E vai ter um vale negócio em relação a isso aí. Então, eu fiz uma aula bem rápida, porque vocês precisavam participar do curso lá, mas hoje eu prometi que faria a aula todinha tranquila hoje. Tá certo? Beleza? Tranquilo? Bom, aqui no meu contador, aqui o Edilberto deu boa noite, né? No meu contador aqui tem zero pessoa. Vamos ver se o pessoal chega. São 7h03, né? E eu não estou vendo ainda o pessoal chegar. Quem for chegando, me dá boa noite aí, para eu colocar a frequência, tá? Bom. Com relação à avaliação de vocês, que eu vou divulgar agora, ó, tá aqui, ó, tudo corrigidozinho, tudo direitinho, tá bom? Nesse meu caderno aqui, que é um caderno fantástico, tem as minhas observações, tá? O Edilberto, que me deu boa noite, conseguiu nota máxima, viu, Edilberto? 5. Eu não coloco ainda no sistema, porque foi a primeira parte do AP1. A segunda parte nós vamos fazer na prova agora. Quando a gente fizer a segunda parte, a gente já junta tudo e manda brasa, certo? Então, a primeira parte foi no AP1, certo? Edilberto está aqui, não? Claro, Edilberto. E aí, o Edilberto fechou 5, viu, Edilberto? Você fechou 5 comigo. Então, tá perfeito. Nota máxima, nota 5 para você. Ok? O Edilberto fechou 5. A Vitória fechou 5. A Ana Kelly fechou 5. A Letícia fechou 5. O Vilgner fechou 5. A Lidiane Bandeira fechou 5. O Thiago fechou 5, o Ryan fechou 5 e o Luiz Henrique fechou 5, tá bom? Eu preciso só confirmar aqui a Bruna e a Jaine, tá bom? Eu preciso falar depois com a Bruna e a Jaine. Eu peço que a Bruna e a Jaine entrem em contato comigo, tá bom? Para a gente verificar direitinho como é que foi, certo? Edilberto, então pronto. Então, já disse a nota das avaliações. Falta só a gente confirmar aqui a data da nossa bimestral.
Edilberto, você anotou aí a data da avaliação? Avaliação 1, parte 1, você anotou aí a data? Precisou não, Edilberto. Você, ó, conseguiu fechar sem o valor negócio, viu? Boa noite, Thiago. Boa noite, Letícia. Sejam bem-vindos, né? Acabei de falar aqui sobre as notas de vocês. Agora, uma outra pergunta que eu estou lançando é a seguinte: vocês anotaram aí a data que a gente marcou para fazer a avaliação 1, parte 1, avaliação 1, parte 2? Qual foi a data que nós fizemos? Porque essa nós fizemos 31 de agosto. Então, Letícia, você fechou, viu? Fechou 5. Eu vou dizer de novo. A Letícia fechou 5, o Thiago fechou 5, a Edilberto fechou 5, a Ana Kelly fechou 5, o Vilgner fechou 5, a Lidiane Bandeiro 5, o Thiago já disse 5, né? O Ryan 5 e o Luiz Henrique 5. Estou só querendo entrar em contato aqui com a Jaine e com a Bruna para a gente poder resolver, tá? Então, Letícia, fechou o 5, que é como se fosse um 10, né? Só que a gente vai continuar. Pronto. Edilberto colocou aqui 21 de 9, não foi? Certo. Eu preciso ver, Edilberto, se essa data está no nosso calendário lá da faculdade. Deixa eu só mostrar o calendário aqui para vocês, direitinho, tá? Só um minuto. Só um minutinho aqui que eu quero só mostrar aqui o calendário para vocês, certo? Já estou abrindo aqui o calendário para mostrar para vocês tudo direitinho, né? E eu vou agora. Pronto, eu vou agora. Boa noite, Ana Kelly. Pronto, olhem aí o calendário. Vou botar aqui maior, depois eu apareço no vídeo, tá? Olha aí o calendário, pessoal, da instituição, tá certo? Da nossa instituição é Faculdade Maciça de Baturité. Então ele diz assim, ó, de 1 a 11, período de sensibilização da CPA, né? 1 a 11 de setembro. Nós estamos em setembro, tá? Hoje estamos 21. No 31 de agosto, que é esse número que eu estou marcando aqui, ó, a gente fez a nossa avaliação. Dia 7 foi feriado. Dia 14. Vocês tiveram presença porque vocês foram lá para outra atividade. Dia 21 é hoje, certo? Então, quando é que ficou a nossa avaliação? O período aqui que está dizendo, ó, é de 29 a 9 de outubro. Ou seja, é dessa terça-feira aqui, ó, dessa terça-feira 29, que a gente não se encontra, a gente se encontra na segunda, até outubro. Tá? É dessa terça aqui até o dia 9 de outubro. 5, 6, 7, 8, 9. Então é 5, né? Nossa data é 5 de outubro, ó. Certo? Beleza? Ó. É de 29 de setembro a 9 de outubro. Então nesse 29 de setembro só tem uma segunda-feira, ó, que é o dia 5. Tá bom? Ó, dia 5 de outubro. Então, dia 5 de outubro é nossa avaliação, parte 1. Ok? Tá claro aí para vocês? Dia 5 de outubro. Né? Então, dia 5 de outubro é que a gente vai se encontrar para fazer a nossa avaliação. Então, deixa eu marcar aqui. Avaliação. AP1, parte 2. Dia
de outubro. Anotem, por favor. Lidiane, boa noite. Pronto, então, sobre as avaliações de vocês, eu já disse a nota de vocês, só peço para a Bruna e a Jaine, quando entrarem, falarem comigo no particular, tá certo? Que eu quero conversar uma coisa com vocês, tá certo? Mas os demais, inclusive a Lidiane, que entrou agora, Ana Kelly também, atingiram nota máxima, tá? Então, Vitória, Edilberto, Ana Kelly, Letícia, Wilgner, Lidiane, Thiago, Ryan e Luiz Henrique, ó, nota máxima, ou 5, tá certo? Todos atingiram nota 5. E a gente vai fazer nossa avaliação agora dia 5 de outubro. Hoje é 21, aí tem a próxima semana, segunda-feira, que seria... Deixa eu ver aqui... 28, né, ó, próxima segunda-feira é 28, e a gente faz dia 5 de outubro, tá certo? De hoje é 2 semanas. Eu imagino que 5 de outubro, acho que a gente já tem se encontrado, acho que a gente já pode, acho que a gente já tá de forma presencial, né? E como vocês sabem, deixa eu trazer aqui para mim, tirar esse compartilhamento aqui. Como vocês sabem, o governador anunciou no sábado pela manhã o retorno de mais algumas atividades presenciais, né? Nonos anos, terceira série do ensino médio, educação de jovens e adultos e alguns cursos profissionalizantes, né? Cursos profissionalizantes, tá? E aí a gente agora aguarda chegar nas faculdades. Ele disse que faculdades, universidades, centros universitários já estão em estudo, então já ele vai liberar. Eu acho que todo sábado ele anuncia, né? Eu acho que nesse sábado agora, acho que ele já vai anunciar para a gente retornar com tudo, se Deus quiser, tá? Aqui em Guaiúba, onde eu moro e trabalho, sou diretor de uma escola, eu já vou começar dia primeiro. Nós já estamos em reuniões hoje, amanhã, para já montar tudo para começar dia primeiro, seja terceiro ano e seja educação de jovens e adultos à noite, tá certo? Ok? Então, não se preocupe com relação a isso, ok? Tranquilo? Bom, eu queria saber de vocês, sejam sinceros, tá? Se vocês já responderam à Comissão Permanente de Avaliação, a CPA, eu queria mostrar para vocês aqui como é simples, queria botar o link no grupo, queria colocar o link aqui também, para vocês verem como é bem simplesinho para responder, bem rapidinho. Eu ia mostrar para vocês as perguntas e respostas, para vocês verem como é simples, entendeu? Só são 3 páginas, primeira página, segunda página, terceira página, só tem 3 perguntas. Bem rapidinho, 2 perguntas, aliás. É bem rapidinho. Aí eu queria saber se vocês já responderam, se não tiverem respondido, para a gente responder agora, não custa nada, tá? Coloquem aí no chat se vocês já responderam ou não, por favor, sejam sinceros, para a gente poder responder. Porque o que é essa Comissão Permanente de Avaliação? É o momento que vocês têm para nos avaliar. Falar da faculdade como um todo, falar do professor de estatística, se está servindo, se ele pode melhorar nisso, se ele pode melhorar aquilo, entendeu? De alguns aspectos da faculdade que vocês tinham enquanto estavam de forma presencial, né? E alguns aspectos que vocês podem avaliar de forma à distância mesmo, das aulas que estão tendo à distância, tá certo? Aí eu queria saber se vocês já responderam, tá bom? Ana Kelly disse que já respondeu, o Edilberto disse que já, então eu já posso... Bom, posso passar direto então, né? Eu vou até... Muito bem, respondendo na quinta. Eu digo isso porque na quarta-feira eu estava com uma turma também, era Pedagogia 33, aí eu respondi com eles, usei ali um pouquinho da minha aula e já respondi com eles, tá? Foi super tranquilo, tá joia? Então, vamos para a nossa aula, que a gente ganha mais, que eu estava com saudade de vocês. Estou com saudade de vocês, que a gente não se encontrava mais que diretamente há uns 15 dias, né? Semana, dia 7 foi feriado, dia 14 eu dei só a presença de vocês, vocês foram para a atividade, e estamos nos reencontrando hoje, tá certo? Ok, Thiago, a Letícia também, a Ana Kelly também, o Edilberto também. Olha, estou gostando de vocês, porque a turma está indo muito bem, né? A mesma distância, e eu acho que a gente tem muito a produzir juntos, e a gente vai tentar produzir juntos, sim, já, nessa perspectiva de trabalharmos de forma presencial. E eu quero que dê certo, eu quero que a gente realmente produza de forma presencial, tá bom? Então, vamos lá. Hoje nós vamos trabalhar com as medidas de tendência central, que é a famosa média,
moda e mediana, tá? Quem fez o curso semana passada e depois teve tempo de olhar a minha aula, o resumo da minha aula, que foi 30 minutinhos, eu fiz a leitura dos slides e trabalhei. Mas vocês não sabem como é ruim dar aula só você e o computador, né? É péssimo, entendeu? Mas a gente vai lá desenrolando, ok? E porque estava todo mundo no curso, né? Mas eu tinha que deixar logo a vara. Mas hoje eu tenho aqui vocês que estão me respondendo. Eu agradeço, né? Boa noite muito especial para o meu amigo Thiago, para a Letícia, para a Ana Kelly, para o Edilberto, para a Lidiane. Muito obrigado, viu, pela presença de vocês. E vamos lá, vamos forte. Eu vou apagar aqui a CPA, que eu já tinha colocado aqui no ponto, e vou agora colocar um slide aqui para a gente de média, moda e mediana, tá? Deixa eu só compartilhar aqui com vocês esse slide, ok? Pronto, tá? Então, fiquem atentos a esse slide aí, tá certo? Deixa eu ver se eu já tinha colocado ele no grupo para vocês. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui. Só um minutinho. Só um minuto, pessoal. Eu vou só colocar aqui o link no grupo de vocês, tá? Não sei se eu tinha colocado semana passada, mas deixa eu colocar aqui direitinho. Só um minutinho que eu vou colocar aqui no grupo para vocês. Vocês acompanharem pelo grupo também, tá certo? É bem simples. Só um minutinho. Tô mandando agora, tá? Já tô aqui anexando. Só um minutinho que já está entrando aqui o slide. Pronto. Para ficar mais prático, eu estou mandando aqui para o grupo de vocês, tá certo? Para poder a gente mandar a brasa aqui. Tá aqui no e-mail. Chegou aqui no e-mail. Já estou abrindo o e-mail. E estou automaticamente mandando aqui já para o grupo de vocês. Certo? Só um minutinho.
Para vocês acompanharem aí, tanto no grupo quanto. Posso te mandar em tempo real para você saber que fica tudo, né? ADM. Pronto. Mandei, viu? Mandei da nossa aula de hoje. Então vamos lá? Vamos mandar a brasa, que é a que a gente está precisando, tá? Atentos aí. Esse assunto é bem bacana, bem interessante. Anotem aí, média, modo e mediana, e já está no grupo de vocês. Então, o que é média aritmética, pessoal? Corresponde ao somatório do conjunto de valores dividido pelos números destes valores. Isso é que é média aritmética. Aí tem do lado direito aí, ó, somatório de x dividido por n. E o que é esse n? É o número de valores. Tá vendo a médiazinha aí? Isso é que é média aritmética. A média aritmética, a gente representa por x barra, quando eu estou falando de valores amostrais. Lembra, né? Valores amostrais é só uma amostra, só uma parte. E é um mi. Esse mi é como se fosse uma espécie de u, é uma letrinha grega. É a soma de x dividido por n, onde n é uma população. O n minúsculo é a amostra e o n maiúsculo é a população. Enfim, média aritmética não tem nada demais, tá certo? A média nos dá uma ideia de onde os valores do meu conjunto de dados tendem a se concentrar, tá? A média aritmética é a mais importante das medidas de tendência central. A média de um conjunto de números pode ser sempre calculada. Para um dado conjunto de números, a média é única. É sensível ou afetada a todos os valores do conjunto. Assim, se um valor se modifica, obviamente, a média também se modifica. Somando-se ou reduzindo-se uma constante a cada valor do conjunto, a média ficará também aumentada ou reduzida dessa constante. Né? Multiplicando-se ou dividindo cada valor do conjunto por uma constante, obviamente a média ficará multiplicada ou reduzida por essa constante. Tá certo? Eu vou colocar isso mais claramente para vocês, falando aqui, né, com vocês. Pronto. O que é a média? A média, o próprio nome já diz. Média é a soma dos seus valores dividido pela quantidade de todos eles. Né? Por exemplo, os meus alunos que estão assistindo aula hoje comigo, né? Vamos dizer, vamos só colocar um exemplo, tá? Que a Ana Kelly tem uma idade, tá? Vou dizer aqui uma idade. 23 anos, certo? Vamos dizer que o Edilberto, meu amigo Edilberto, tem 25. Chiqueiro, foi Edilberto. Vamos dizer que a Letícia tem 19, vamos dizer que o Thiago tem 21, e vamos dizer que a Lidiane Bandeira, tá? Vamos dizer que a Lidiane tenha 22 anos, tá bom? Pronto. Aí eu quero calcular a média de idade de vocês. Como é que eu faço para calcular essa média de idade? Certo? Tanto faz ser uma amostra, que é só 5 alunos, ou toda a população. Todos os alunos da instituição. Né? É, Ana Kelly, vamos dizer. Certo? Vamos dizer. Então, eu quero calcular essa média. Como é que eu faço para calcular essa média? Ora, mas essa média é muito simples. Vou chamar de média, tá? Esse preto aqui não serviu. Eu vou chamar de média, vai ser o quê? Essa média vai ser a soma desses valores, ó, a soma desses valores, certo? Vamos somar 23 mais 25, 23 da Kelly, mais 25 da Gilberto, mais 19 da Letícia, mais 21 do Thiago, mais 22 da Lidiane. Vou somar esses valores todos. O 22, Felipe. Mais 22 da Lidiane. Eu vou dividir por quanto? Ora, mais. São quantos?
1, 2, 3, 4, 5. Se são 5, obviamente, eu vou dividir por 5. Tá? Então, essa média vai dar exatamente quanto? Vou somar esses valores aqui, todos, e dividir por 5. Ó. 23 mais 25, 48. 48 com aqui é 21, 19, 21 com 19 dá 40. 40 com 48, 88. Com 2, 90. Com mais 20, 110. 110 dividido por 5. Então, essa média vai dar quanto? Essa média vai dar 110 dividido por 5. Vai dar quanto? 22, não é não? 22 anos a média de vocês. Pronto. Legal. Simples assim. Então, a média, basta você somar os valores e dividir pela quantidade desses valores. Nada mais do que isso. Simples assim. Ok? Tranquilo? Beleza? Né? Aí vamos para o slide. Que no slide, vocês vão ver um exemplozinho aí bem bacaninha. Certo? Vou passar aqui para o slide. Olha o exemplo que tem aí. Um estudante fez 4 provas e obteve as notas 89, 94, 95 e 86. Certo? Então, se ele obteve essas notas, vamos ver quanto é a média. Então, qual é a nota média dele? Porque assim, 89 é a mesma coisa de 8,9, 9,4, 9,5 e 8,6. Então, qual é a média desse jovem? A média é somar todos os valores. Ó, 84 mais 94 mais 95 mais 86. Não são 4 números? Divide por 4. Deu 89,5. Simples assim. Tá bom? Isso é um exemplo. Então, você, na notação de média aritmética, você soma todos os valores e divide por n valores. Ok? Isso é o somatório de x dividido por n. Isso aqui é média aritmética. Bom, a mediana. Todo mundo entendeu a média, né, pessoal? É bem simples. Tá certo? Agora, mediana. Ah, mediana tem um negocinho aí que vocês precisam compreender. Certo? A mediana diz o seguinte. A mediana de um conjunto de valores é o valor do meio desse conjunto quando estes estão em ordem crescente. Divide um conjunto de dados ordenados em dois grupos iguais. Então, por exemplo, ele deu aí 11 conjuntos. Ou, aliás, um conjunto com 11 dados. Vocês viram aí que tem a palavra ordenados bem grifada, né, pessoal? Então, ele deu um conjunto aí com 11 dados. Na hora que ele deu um conjunto com 11 dados, pessoal, ficou assim, ó. 3, 7, 5, 5, 1, 9, 15, 13, 17, 13, 17. Qual é o valor central? Cuidado! Quando você pega o valor central, você tem que colocar os dados em ordem. Ou do menor para o maior, que é a ordem crescente, ou do maior para o menor, que é a ordem decrescente. Lá na divisa, na definição lá em cima, ele está dizendo ordem crescente. Mas se for na ordem decrescente, também dá certo. Tá bom? É porque a gente gosta de fazer sempre do menor para o maior. Então, meus queridos, para achar a mediana, você tem que primeiro colocar na ordem e pegar o termo central. Ora, quando é uma quantidade ímpar de números, começa daí, fica fácil. Não tem 11 números, né? Ó, pode olhar. Quando ele ordenou, ficou 5 para um lado e 5 para o outro. Quem é que ficou mesmo no meio? O 9. Então, a mediana, nesse caso, é um 9. Pode olhar. Ó. O 1, 3, o 5, o 5 e o 7 ficou para um lado. O 11, o 13, o 13, o 15 e o 17 ficou para o outro. Vixe, professor, quando tem número repetido, a gente repete? Claro que repete. É uma sequência numérica. Tá bom? Então, a mediana aí, no caso, é o termo do meinho, que no caso é o número 9. Tá bom? Ok? Mas se a quantidade for uma quantidade par, como é que eu faço? Como é que eu faço quando é uma quantidade par? Olha aí esses números. 5, 7, 10 e 11. Tem 4 números. Quem é que é a mediana aí, meu povo? Tá na ordem já, né? O 5 é antes do 7, quem é antes do 10, quem é antes do 11. Já tá na mediana. Quem é o termo central aí? O termo central, no 5, 7, 10 e 11... Basta você pegar o cara que está mesmo no meio aí. Quem é que está mesmo no meio? Né, ó. Se você pegar quem está no meio, não tem um termo central com 4 números, tá certo? Aí você tem que pegar os dois centrais, ó, no caso o 7 e o 10. Os dois que estão no meio. Aí você soma 7 mais 10. Quando você soma 7 mais 10, você divide por quanto? Não são dois números? Então você divide por 2, dá 8,5. Então a mediana nesse caso é 8,5. Se for uma quantidade ímpar, vocês já sabem, ó. 5, 7, 10, 11, 14.
Quem é o cara do meio? Ora, se são cinco números, o cara do meio é o 10. Ele está mesmo no meio. Entendeu? Deixa eu voltar para mim, para vocês compreenderem melhor. Para vocês compreenderem melhor, vai ficar assim. Ó. Vou mostrar. Apaguei aqui a lousa, tá? Vamos dizer que eu queira, que eu queira pegar o dinheiro que vocês têm no bolso aí, tá? Vamos dizer que a... Vamos dizer, tá certo? Que a Lidiane Bandeira tem no bolso, nesse momento, R$10. Certo? Ele tá aqui. Lidiane tem R$10. Certo? Nesse mesmo momento, a Ana Kelly tem R$22. Certo? No bolso aí, nesse momento. O meu amigo Edilberto... Meu amigo Edilberto tem R$13. Certo? A Letícia tem R$8. E o Thiago, meu amigo Thiago, tem R$26. Esse é o dinheiro que vocês têm no bolso nesse momento. Aí eu pergunto, quem é a mediana aí? Quem é que está mesmo no meio? Mediana é aquele termo central da sequência de números, aquele que está mesmo no meio. Eu até ia usar uma linguagem chula, né? É aquele que está mesmo no meinho, tá? Então, quem é que está no meinho nessa sequência aí? Sai do meio, professor, sai. 10, 22, 13, 8, 26. Quem é que está mesmo no meio aí? Calma, não vão dizer de qualquer jeito não. Por quê? Porque eu tenho que colocar na ordem, meu time. Tenho que colocar na ordem do menor para o maior ou do maior para o menor. Só a mediana que eu preciso colocar na ordem. Se eu não colocar na ordem, não fica legal, tá? O Edilberto disse que é o 13, que está mesmo no meio. Vamos colocar na ordem, viu, Edilberto? Pode ser que, né, coincida. A Ana Kelly também disse que é o 13. Obrigado, Ana Kelly. Vou colocar na ordem aqui. Do menor para o maior, começa logo com o 8. Depois do 8, vem o 10. Depois do 10, vem o 13. Depois do 13, vem o 22. Depois do 22, vem o 26. Então, quando é uma quantidade ímpar de números, é beleza. Você vê rapidamente quem é que está mesmo no meio. Por quê? Porque quando é uma quantidade ímpar, fica aqui o cara no meio. Fica uma quantidade de números para cá, uma quantidade de números para cá. Então, você não se preocupa. Aqui eu tenho 5 pessoas, ó. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Quem está mesmo no meio? É óbvio. E quem está mesmo no meio é esse cara aqui, ó. Tá? Ele dividiu a sequência em dois tempos. Com dois para cá e dois para lá. Então, nesse caso, a mediana vai ser 13. Certo? É a mediana desse caso aí, ok? Beleza? Tá, quando é número ímpar, é fácil demais. Agora, quando for número par, todo mundo entendeu, né? Número ímpar, coloque em ordem, por favor, coloque em ordem. Se você não colocar em ordem, aí, ó, dá tilt, beleza? Coloque em ordem e depois a gente organiza, certo? Então, vou apagar aqui e vou fazer aqui outro raciocínio. Vamos dizer que eu sei quanto é que vocês calçam, certo? O número da sandália, do sapato de vocês ou da chinela, tá? Então eu vou botar aqui uns números aqui. Vamos dizer que o Joilson eu sei com certeza. O Joilson, ele calça 41, tá? Calça 41. A Ana Kelly, vamos dizer, viu, Ana Kelly? Ana Kelly calça 34, certo? A Letícia calça 35, certo? O Thiago, que eu sei que o Thiago é magão, ele calça 43. Acertei, Thiago? Mais ou menos, né? O meu amigo Edilberto, ele calça 42. Certo? 1, 2, 3, 4, 5. E por último, falta quem? Eu botei a Letícia, a Ana Kelly, Joilson, Thiago, Gilberto.
Falta aqui. Botei a Lidiane. Não, não botei a Lidiane. E a minha amiga Lidiane Bandeira? Calça 26. Deixa eu botar um númerozão grande, não foi para vocês? Tá? Mas tudo bem, é só um faz de conta. Isso aqui é o valor que vocês calçam. E agora eu pergunto: quem é a mediana nesse negócio? O Joelson calça 41, Ana Kelly calça 34, a Letícia 35, o Thiago 43, o Gilberto 42 e a Lidiane 26. E agora? Acertei, foi não, Thiagão? E a Gilberto também acertei. Se eles viram, eu acertei. Bom, e aí, como é que eu vou achar a mediana desse negócio? Primeira coisa, não vai responder de supetão que dá errado, certo? A mediana aí eu tenho que ordenar os números, certo? Ordenar os números. Ou eu boto do menor para o maior, ou então eu boto do maior para o menor. Eu tenho que ordenar esse negócio aí, deixar tudo ordenadinho. Beleza? Tranquilo? Então vamos nós. Se eu tenho que ordenar isso aqui, vamos botar na ordem bonitinha. O primeiro número que eu vou colocar aqui é o 26. Depois do 26 vem o 34. 34. Depois vem o 35. Depois vem o 41. Depois vem o 42. E por último, o 43. Pronto. E agora, meu povo? Como é que eu vou calcular essa mediana aí? É uma quantidade par de números. Tem, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. São seis pessoas. Né? Lembrando, só a mediana que eu preciso colocar em ordem. A média não precisa isso. A média é só somar tudo, né? E dividir pela quantidade. Beleza? Mas a mediana precisa. Muito bem. E agora, como é que eu faço para colocar em ordem? Se eu disser que é o 35, tá errado. Porque aí fica três números para lá e dois para cá. Não dá. Se eu disser que é o 41, tá errado. Porque fica dois números para lá e três para cá. Não rola, né? Então, o que que eles têm que fazer? Nós vamos ter que somar os dois termos centrais. Sempre. Quando é uma quantidade par de números, eu tenho que pegar os dois termos centrais e calcular a média entre eles. Média que média? Aquela média que a gente aprendeu agora há pouquinho atrás, alguns minutinhos atrás. Eu somo os dois e divido por dois. Vamos lá. Vamos ver como é que fica isso. Então, a minha mediana vai ser igual a aqui, 35 mais 41 dividido por 2. Show? Né? Ó, peguei os dois termos centrais. Pode olhar que esses dois termos centrais aqui, ó, fica dois para cá e dois para lá. Certo? Então, a minha mediana vai ficar 35 com 41 dá 76. Dividido por 2 vai dar 38. Pronto. Tá? Essa é que é a minha mediana. 38. Ok? Beleza? Simples, né? Agora tem que ter calma. Tem que ter paciência na hora de fazer o negócio. Tá bom? Que é os termos centrais, que é uma quantidade par. Quando é uma quantidade ímpar, olha para os dedos da minha mão. Quantidade ímpar, quem é que está mesmo no meio? Esse cara aqui, ó. Tem dois para cá e dois para lá. Certo? Quantidade ímpar é fácil, né? Agora, quando é uma quantidade par, aí eu tenho que pegar os dois termos centrais, que era esse e esse aqui. Certo? Ó, esse e esse. E fazer uma média entre eles dois. Tá bom? Show? Beleza? Todo mundo ligado na mediana, né? Ficou claro. Tem exercício para a gente fazer, tá? Muito bem. São três as medidas de tendência central. É a média, que nós já vimos, soma tudo e divide pela quantidade. A mediana, que é o cara que fica mesmo no meio. Se for uma quantidade ímpar, é o cara do meio. Se for uma quantidade par, somos dois e divide por dois. Tá bom? E aí, nós vamos para frente. Vamos lá, meus amigos, meus queridos. Pronto, eu estou aqui, né? E vou para frente. Olha esse exemplo aí resolvido, tá? Eu coloco o exemplo no slide, mas gosto de fazer na lousa também para ficar mais didático, né? Olha esse exemplo resolvido aí. Calcular a mediana das medidas de um conjunto de eixo.
Quantos números tem aí? Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São 10 números, né? Então fica 1, 2, 3, 4, 5. Eu tenho que pegar o quinto e o sexto, né? Tenho que pegar o 3,5 e o 3,1, ó, porque fica 4 para lá e 4 para cá. Somo 3,5 com 3,1, divido por 2. Não é isso, ó? Certo? Ó, porque ele colocou na ordem, estava fora de ordem. Ó. Foi uma pegadinha para mim. Primeiro ele colocou na ordem, aí os dois termos centrais é o 3 e o 3,1, dividir por 2 deu 3,05. Tá? Isso aqui é a mediana. E a interpretação dela diz o quê? 50% dos dados brutos são valores menores ou iguais a 3,5. E 50% desses valores são maiores ou iguais a 3,05. Tá? Agora uma coisa interessante, pessoal. Nessa relação média e mediana, olha só essa questão aí, como é legal. Ele pegou o salário dos funcionários de um restaurante. Tem um restaurante, né? Aí você sabe que tem o gerente, o mitre, tem o garçom, tem aquele cara que ajuda o garçom, enfim, tem esse monte de gente no restaurante, tem um cozinheiro e tal. Aí ele pegou aí o salário de sete pessoas que trabalham no restaurante. Certo? Pegou o salário de sete pessoas que trabalham no restaurante. Observe que esse salário tem, ó, 200, 250, outro 250, um 300, um 450, um 460 e um 510. Tá? Quando ele pegou o salário desse povo, ele somou tudo e dividiu por 7. Na hora que ele somou tudo e dividiu por 7, deu 345,7. Isso é o quê? Média. Lembra da média? Não é só somar tudo e dividir pela quantidade? Se tem sete pessoas, eu calculo a média, tá? Então a média 345,7 sintetiza razoavelmente o conjunto dos dados, né? O conjunto desses salários aí. Tá normal, né? 345 é o que ganha em média. Uns ganham mais, outros ganham menos. Tá. Aí ele pegou e fez o seguinte: ele tirou daí esses 510, tirou esses 510 da primeira lista e incluiu o salário do gerente. E o gerente é quanto salário do homem? 2.300. Tá vendo aí, ó, nessa segunda lista? Então ele pegou 200 mais 250, mais esse outro 250, mais 300, mais 450, mais 460, mais 2.300, tá vendo? 2.300. E quando ele fez isso, ele somou tudo e dividiu por 7. Beleza? Tranquilo? Quando ele calculou essa média, quanto foi que deu a média? 601,4. Essa média, ela não é razoável. Não sintetiza razoavelmente o conjunto de dados. Por quê, ó? Porque se a média é 601, quem é que ganha 601 ainda nesse grupo? Ninguém. Só quem ganha mais de 601 é o gerente. Mas como é que a média salarial é 601? Se dessas sete pessoas tem seis que não chega nem perto de 601. Entendeu? É isso que eu estou dizendo. É um dos equívocos da média, né? Então, um valor pode alterar totalmente a média. Tá certo? É isso que ele quer dizer aí. Mas se eu fosse calcular a mediana, pessoal, olha aí para esse primeiro conjunto aí. Quem seria a mediana? Tem 200, 250, já está na ordem, viu? 200, 250, 250, 300, 450, 460 e 510. Então, como é uma quantidade ímpar de números, quem é que está mesmo no meio aí? Quem é que está mesmo dividindo tudo? É o meu amigo 300, não é não? Certo? A mediana aí do primeiro. Vamos lá para o segundo. Quantos números tem aí na segunda lista? 200, 250, 250, 300, 450, 460 e 2.300. Tem sete números. Quem é que está mesmo no meio aí dos sete números? É o 300, ó. Tá vendo? É o 300. Então, a mediana é 300 aí. É isso que ele quer mostrar. Nestes dois casos, a mediana é 300. Para o segundo caso, a mediana representa melhor o conjunto de dados. Então, às vezes, pessoal, a mediana representa melhor do que a média, né? Entendeu? São dois tipos de medidas de tendência central, né? Nós temos um terceiro que é a moda, mas eu só quero mostrar que às vezes um número altera e muito a interpretação da história da mediana, da média. Tá certo? Muito bom. Vamos para frente. O que é a moda? Ah, a moda, pessoal, é o mais fácil de todos. A moda é assim, ó. A moda de um conjunto de valores é o valor que apresenta maior frequência em um conjunto de observações. É o valor
ou classe de maior frequência no conjunto de dados. Pode não existir, pode não ser a única. Então, o que é moda, pessoal? O nome já diz. O que é moda? O que é que está na moda? É o que aparece mais. Por exemplo, dado o conjunto de dados, 10, 10, 11, 14, 15, 16, 17, 18 e 18. Calcule a moda aí. Qual é o número que aparece mais? Vixe, professor, tem um 10 e um 18. Pode ter duas modas? Claro que pode. Tranquilamente, podem ter duas modas. Então, nesse caso aí, tem duas modas, que é o 10 e o 18. Pode ser que não tenha nenhuma? Pode ser que não tenha nenhuma moda. Tá bom? Então, essa tendência central, ela é a mais simples de todas. É a moda, tá? A moda é aquela que aparece sempre mais. Certo? A moda é o que aparece mais. Veja só, por exemplo, vamos dizer, né? Vamos colocar aqui que no final da disciplina a média de vocês foi a seguinte, né? No final, Ana Kelly, 10, é só um exemplo, tá? O Joilson tirou uma média 8, o Thiago tirou uma média 9. Um exemplo, o Edilberto tirou uma nota 10 e Lidiane tirou uma média 10 e a Letícia tirou uma média 8. Um exemplo, tá? E eu perguntar quem é a moda nesse conjunto aqui. Certo? Quem é a moda nesse negócio aqui? Ora, mas quem é a moda aqui? A moda, pessoal, é aquele que aparece mais. Quem é que aparece mais aqui nesse conjunto? Quem apareceu mais aqui foi o número 10, ó. 10, 10, 10. Apareceu 3 vezes. Certo? Então, pode ser, a moda é sempre o número que aparece mais. Nesse caso aqui, a moda é 10. Certo? Pode ser que a moda seja números seguidos, números repetidos, não é isso? Pode ser que a moda seja isso. Mas pode ser que não tenha moda. Por exemplo, se aqui fosse 10, 8, 9, 7, 6, 5. Não tinha moda, não tinha ninguém aparecendo mais. E tá bom, entendeu? Então a moda é o que está na moda. O que é que está na moda hoje? Tá? Então a moda é o que está na moda, é o que aparece mais. Então só são três. Três medidas de tendência central. Média, soma tudo e divide pela quantidade. Mediana, é aquele que está mesmo no meio, organiza os dados, do menor para o maior, do maior para o menor. Se for uma quantidade ímpar, é aquele do meio. Se for uma quantidade par, pega os dois centrais, soma e divide por dois. Tá bom? E a moda é o que aparece mais. Quem aparecer mais é a moda. Tá bom? Show? Beleza? Simples, não é não? Bem tranquilo. Bom, tem um quadrinho aqui, que é muito bacana, que ele mostra essa diferença, ele faz essa comparação aí entre média, moda e mediana. Certo? Bom, acompanhando aí, tá no grupo de vocês no slide, certo? E tá aí também. Você tem média, mediana e moda. Definição da média, soma tudo e divide por X, por N. A mediana é o valor médio, é o cara do meinho. A moda é o que aparece mais, é o valor frequente. Certo? É isso que eu estou dizendo aí. Quão frequente? A média é mais familiar. A mediana é usada e a moda é usada às vezes. Né? A existência. A média sempre existe. Sempre dá para fazer uma média. A mediana, sempre dá para fazer uma mediana, que eu pego o termo central. E a moda? Pode ser que não exista. Pode ser que não tenha moda. Ou pode ser que tenha mais de um elemento com moda. Certo? A média considera todos os valores? Sim, considera todos os valores. A mediana considera todos os valores? Não. A mediana só precisa pegar o termo central. E a moda, pessoal, considera todos os valores? Claro que não. É o cara que aparece mais. Tá bom? A média pode ser afetada pelos valores extremos? Pode. Viu lá aquele salário daquele gerente? De 2.400, como alterou a média? É sim, afetada. A mediana é afetada pelos valores extremos, que é o das pontas? Não, de jeito nenhum. Ou... só interessa o termo do meio. E a moda?
É afetado pelos alunos extremos? Claro que não. A moda é o que aparece mais, tá? Quais são as vantagens e desvantagens? Da média, muito utilizada em estatística, né? Nosso trabalho vai ser utilizado demais. A mediana costuma ser boa escolha se há valores extremos. E a moda, apropriada para dados ao nível nominal. Assim, às vezes é muito nominal, né? Quais são as cores mais frequentes que você vê, né? Então, moda, entendeu? Então, valores nominais, a moda é mais utilizada. Ok? Muito bem. Bora fazer essa questãozinha aí, pessoal? Antes da gente começar a se preparar para ir pro o nosso Vale o Negócio de hoje, tá? Medidas de tendência central. Inspecionaram-se 15 rádios antes da remessa. Todo mundo aí de caderninho na mão, hein? E os números de defeito por unidade são apresentados no quadro abaixo. Então, nós fomos atrás de 15 rádios, certo? Nessas 15 rádios, a gente queria saber, em cada uma dessas rádios, qual foi a quantidade de defeitos que teve aí. Então, eu quero saber quem é a média, a mediana e a moda. Tá? Todo mundo calculando aí, eu vou já colocar a resposta. Eu já vou escrevendo aqui na lousa os números, tá? Os números direitinho. Eu tenho média. Vai ser 1 mais 4 mais 0 mais 2 mais 1. Mais 0 mais 2 mais 3. Mais 0 mais 0. Mais 3, mais 1. Tá? A média, eu vou ter que somar todos esses valores e dividir por quanto, pessoal? No enunciado, ele diz que são quantas rádios, inspecionaram quantas rádios? 15, né? Se eles inspecionaram 15 rádios, eu vou dividir por quanto? Por 15, ó. Certo? Vou dividir por 15. Então, quanto é que vai dar essa média, meu tio? Vamos somar para ver quanto é que dá? Ó, 1 mais 4, 5. 5 mais 2, 7. 7 mais 1, 8. 8 mais 2, 10. 10 mais 3, 13. 13 mais 3, 16. 16 mais 1, 17. 18, 19, 20. Então deu 20, né? Então deu 20 dividido por 15. Então essa média dá quanto? 20 dividido por 15? Calculei, galera. E me diz quanto é que dá o valor dessa média. Vou aqui para minha calculadora, tá? Vinte dividido por 15 dá quanto aí, Tiagão? Vinte dividido por 15 dá quanto? Calcula aí. Vai dar, ó, 1,33. 1,33. Tá? Essa é a média. Ok? Agora vamos calcular a mediana desses valores. Mediana. Para eu calcular a mediana aqui, vamos ter que colocar esses números em ordem, né não? Certo? Então, para colocar eles em ordem, vamos lá. Colocar os números aqui em ordem. Do menor para o maior. Quantas vezes aparece o zero? Uma, duas, três, quatro. Uma, duas, 3, 4. Tá? Quantas vezes aparece 1? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá? Quantas vezes aparece o 2? 1, 2 vezes. Quantas vezes aparece o 3? Duas vezes. Certo?
Quantas vezes aparece o quatro? Uma vez. Certo? Deixa eu só ver se tem 15 números mesmo. Tá bom, pessoal? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pronto. 15 números. Se é uma quantidade ímpar de números, isso significa que eu posso achar um cara que fica mesmo no meio. Ou seja, 15 números fica 7 para um lado, 7 para o outro fica o cara central. Certo? Beleza? Então, vamos analisar. Quem seria o cara central aqui? Deixa eu tirar aqui vários números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tiro 7 para cá. Né? Vou tirar 7 para cá também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Olha aí, ó. Certo? Adivinha quem é a mediana? Esse cara aqui no meio. Então, a mediana vai ser o. Show? Beleza? E a moda, pessoal? A moda. Vamos ver quem é a moda. A moda, nesse caso aqui, a moda é o cara que aparece mais. Olha aqui nessa sequência quem é a pessoa que aparece mais aqui. Ó, 1, 2, 3, 4 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6 vezes. Duas vezes, duas vezes e uma vez. Então, lógico que a moda só pode ser um. Né? Ó, moda. Então, moda 1, mediana 1 e média 1,33. Ok? Entendeu aí? Todo mundo entendeu, né? Soma os números e divide pela quantidade. Média. A mediana, coloca na ordem e acha o termo central. Tá? E a moda, é esse cara aqui que é 1. Ok? Beleza? Tranquilo? Certo? Então, deixa aqui esse cálculo, né? E vou voltar aqui para o nosso amigo slide. Certo? Aí a respostinha, ó, em vermelho. Média 1,33, que foi o valor que a gente achou. Mediana 1 e moda também 1, são os valores que nós encontramos. Perfeito? Tranquilo? E aí? Bora pro Vale Negócio de hoje. Sei que já estava esperando o Vale Negócio de hoje. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. No Vale Negócio de hoje, pessoal, é o seguinte. Não vou fazer diferente. Não vou mandar para casa para vocês fazerem, não, viu? Nós vamos fazer aqui e eu vou esperar a resposta de todos vocês. Então, vamos lá, ó. Vale Negócio de hoje é o seguinte. Deixa eu trazer aqui para mim, né? Vou colocar as questões. São duas questões. Vou colocar uma questão. E vou esperar vocês fazerem e botar a resposta aqui no chat. Não pode pelo coleguinha. Chega e bota a resposta. Quem está assistindo pelo computador e está fazendo o acesso no. Quem está assistindo pelo computador e está fazendo o acesso pelo celular, pode fazer o acesso pelo celular, abre aí no grupo, tá? Vou mostrar aqui para vocês. Abre aqui no grupo. Cadê o grupo de ADM? Certo, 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 certo. Tá aqui. Ó, tá aqui o PDFzinho que eu botei, ó, no grupo de vocês. Tá bom? Só abrir aqui. Deixa eu abrir aqui o PDF de vocês. Tá vendo, ó? Certo? Os slides e o valor negócio tá lá. Mas se não quiser, acompanha por aqui mesmo, tá bom? Então, faz as questões do Vale Negócio, bota a resposta aqui no chat. Eu já estou com o meu caderninho aqui, ó, no ponto para anotar. Tá bom? Vamos lá. Hoje são 21 do 9. Eu já estou no ponto aqui para anotar quem foi que fez o Vale Negócio bem direitinho. Tá? Primeira questão do Vale Negócio. Vou botar aqui, vocês botam a resposta no chat. Tá bom? Todo mundo agora, firme e forte. Primeira questão. Os salários hora de cinco funcionários de uma companhia são 75, 90, 83, 142 e 88. Ele quer saber o salário médio e o salário mediano. Então, ele quer saber quem é a média, esses valores aí, soma tudo e divide, né, meu povo? Se são cinco pessoas, são cinco salários, divide tudo por cinco. E o salário mediano, vamos botar isso aí na ordem, né, que está fora da ordem. Tá bom? Então, vamos lá.
todo mundo trabalhando essas questões e botando no chat, que eu estou aqui observando quem é que vai votar no chat para poder eu... Questão 1 do Vale Negócio. Vou até botar aqui, viu? Questão 1 do Vale Negócio. Eu vou esperar a resposta de vocês aqui para colocar minha presençazinha básica, né? Certo? Qualquer dúvida, é só perguntar no chat, tá? Isso, Ana Kelly. Ana Kelly, manda a resposta da primeira, item A e item B, certo? Por exemplo, a Lidiane, no item A, já mandou 95,60. Aí falta só o item B, Lidiane. Isso, somente da primeira, item A e item B, da primeira, tá? No item A, eu quero saber quem é a média, no item B, quem é a mediana, tá bom? Ótimo, Letícia. Vamos já corrigir, viu? Letícia já está ok. Lidiane, o item A está ok. Espera só um minuto de fazer a segunda. Ana Kelly, ok, Ana Kelly. Ana Kelly, completo. Letícia, completo. Lidiane Bandeira mandou a A. Faltando Thiago, Edilberto. Certo, Ana Kelly, ok. Letícia, ok, já anotei aqui, e Lidiane me deu o item A. Pronto, Edilberto mandou também,
Ok, Edilberto mandou A e a B. Falta só o Tiago e o item B da Lidiane, certo? Já devem ter mandado, porque talvez não chegou aqui no chat para mim. Vamos só esperar mais um pouquinho. Aí eu boto a segunda questão. Pronto, o Thiago mandou. Chegou aqui, Thiago. Ok. Falta só a Lidiane e o item B. Mas deve ter mandado, mas é porque não chegou aqui pelo chat. Tá? O mais legal é que eu. Pronto. Beleza, Lidiane? Obrigado, querida. Obrigado. Então, eu vou mostrar para vocês aqui, inclusive, o gabaritozinho para vocês, tá certo? Vamos lá, caprichar aqui no gabarito. Pronto, aí, ó. Quem botou 95,6 para o item A está certo. 75 mais 90 mais 83 mais 142 mais 88 dá 478. Dividido por 5 dá 95,6. E no, na média, na mediana, tem que pegar o ROL e colocar na ordem. ROL é a sequência, é lista, tá? ROL é lista. Tem que pegar essa lista e botar na sequência, ó. 75, 83, 88, 90 e 142. Então, a mediana vai dar esse termo do meio aí, que é 88. Tá bom? Beleza? Tranquilo? Ok? Então, pronto. A primeira já foi. Vamos para frente? Pronto. Eu quero saber só a moda e a mediana dessas seguintes séries aí. Item A e item B. Tá? Todo mundo calculando a mediana. Cuidado, hein? Tem que colocar na ordem. E a moda de cada uma delas. Item A, você bota mediana tanto, moda tanto. Item B, mediana tanto, moda tanto. Certo? É só organizar os dados em ordem crescente. Essa é a última questão do Vale Negócio. Todo mundo trabalhando nela, que eu vou aguardar aqui, tá? Às vezes eu gosto de passar a questão do Vale Negócio vocês fazerem em casa. Mas eu gosto mesmo, né, de passar para vocês fazerem na própria aula, durante a aula, porque eu tiro a dúvida, né? Nosso tempo juntos é tão pouco, então aproveita e já tira a dúvida, tá? Então todo mundo aí colocando na ordem, tá bom? Na ordem, do menor para o maior, e acha a mediana, que é o termo central, né? No item A, eu tenho 2, 4, 6, 7, 8, 9, a quantidade ímpar de termos. É só pegar aquele cara do meio. No item B, eu tenho 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. É uma quantidade par de termos. Entendeu? Então aí fica tranquilo. Tem que pegar os dois termos centrais, tá bom? Capricha, na média, moda e mediana. Que eu vou anotar aqui quem fez.
Opa, tem aqui muitas respostas. Vamos lá. Lidiane, ok. Certo, Lidiane, 44. Mediana, 26. Ana Kelly, ok. Edilberto, Letícia, ok. Edilberto, 44, 46. Lidiane mandou de novo. Pronto. Agora o Edilberto mandou a moda do item B. Certo. Tá faltando só o Thiago, mas o Thiago vai me enviar, viu? Muito bem. Deixa eu passar aqui para a gente conferir, né? Certo? Deixa eu passar aqui para a gente conferir direitinho. Pronto, tá aí, ó. 44 e 46 a mediana, moda 1 e 3 e mediana 2,5. Certo? Ok? Então, vamos fazer o seguinte. Tá show, né? Deixa eu. Certo. Muito bem. Botei aqui no meu caderninho, tá? Pessoal, no mais, agradecer a presença de todos vocês, né? Muito obrigado a Letícia, o Edilberto, a Lidiane, o Thiago. Ana Kelly, tá? Muito obrigado a todos vocês, a Letícia também, eu já falei, pela presença de vocês na aula de hoje. Foi, ó, 10. Muito obrigado mesmo, viu? Fizemos média, moda e mediana. Eu acho que vou fazer uma listinha de exercício de revisão. Na próxima segunda-feira, para a semana seguinte, ser a nossa avaliação, tá bom? Aí na semana seguinte eu trago as informações sobre essa avaliação, como é que vai ser, se a gente vai ser presencial, se vai ser no Google Forms, como é que vai ser direitinho, tá bom? Mas vamos aguardar o governador se pronunciar no sábado, que a gente vai ver se a gente já vai se encontrar presencialmente na semana seguinte ou só na semana das provas. Mas já já a gente se encontra, tá bom? No mais, muito obrigado, uma ótima noite, maravilhosa noite para todos vocês, tá certo? Obrigado pela força, né? E a gente se encontra até a próxima aula, tá bom? Muito obrigado. Deus abençoe cada um de vocês, tá certo? Tchau, tchau.